Item número 1, aprovação da ata da reunião anterior. Algum conselheiro deseja fazer alguma alteração? Bem, quem queira, fica, portanto, aprovada a ata da reunião anterior. Comunicações da Secretaria Executiva, algum comunicado? Não há nenhum comunicado. Item 3, assuntos gerais, inclusão de urgência. Vamos agora registrar os conselheiros que desejam fazer uso da palavra. Helena. Nerea. Fernanda. Mais algum? O que? Cortês. Gilberto. Então ficam divididos os 30 minutos por 6 minutos para cada um dos 5 conselheiros e conselheiras inscritos. Fala, conselheira Helena. Bom dia a todos. Eu só queria registrar aqui, nesse momento, que todos os conselheiros que compõem a Comissão de Biodiversidade, Florestas e Áreas Protegidas do Conselho receberam uma notificação do Ministério Público, lá do GAEMA, de Ribeirão Preto, nos convocando para comparecer hoje lá para esclarecimentos no inquérito civil que foi instaurado sobre o plano de manejo da Estação Ecológica de Jataí. E eu queria registrar aqui em plenário que estranhei o recebimento dessa notificação. A Comissão de Biodiversidade analisou esse plano de manejo, o Ministério Público está representado na comissão, houve um amplo debate, todas as informações são de conhecimento de todos os conselheiros e o relatório foi encaminhado ao plenário, registrando, inclusive, os pontos em que a comissão não alcançou consenso nas suas discussões e foi encaminhada ao plenário para deliberação. Então, eu estranhei essa convocação dos membros para ir lá prestar esclarecimento sobre a matéria. Me parece que não há esclarecimentos a acrescentar, além daquelas coisas que aconteceram na comissão com a participação do próprio Ministério Público. Só queria registrar aqui, depois de conversar com a conselheira representante do Ministério Público, porque estranhei. Me preocupou um pouco que a gente se sinta um pouco tolhido nas nossas manifestações, nas comissões, quando a gente tem que prestar esclarecimento no inquérito civil sobre a opinião que manifestou em discussões da comissão. Era isso que eu queria registrar. Só pediu a parte, conselheira Cristina. Verdade que o promotor de justiça é o promotor natural que analisa aquele determinado caso e que constitucionalmente, portanto, ele tem essa prerrogativa de instaurar inquérito civil e chamar as pessoas que ele entende para prestar esclarecimento. Na verdade, é um convite para dizendo que vai haver essa audiência pública lá hoje para discutir essa questão do plano de manejo. Portanto, só gostaria de deixar registrado que é, na verdade, uma prerrogativa constitucional que ele tem de instaurar um inquérito civil e de colher os subsídios necessários para formar o seu convencimento. Então, só para deixar esclarecido isso, né, e que acho que outras questões já foram abordadas aqui também nesse sentido, nesse mesmo sentido, inclusive acho que acabaram por conta de manifestação, por exemplo, em determinados processos, gerando, inclusive, processos aqui no Consema em relação ao conselheiro. Então, é só para deixar claro que ele tem a prerrogativa de instaurar inquérito civil e tem a prerrogativa também de chamar as pessoas que ele entender necessárias para prestar esclarecimento. Só isso. Conselheira Nerea. Bom dia a todos. Eu gostaria de relatar o resultado de um trabalho da Comissão de Políticas Públicas aqui do Consema a respeito de algumas tarefas que foram atribuídas a essa comissão em 2010. Foram 9 tarefas no total, envolvendo várias deliberações que vão de 1996 a 2005. E que também envolvem, se remetem a deliberações de 94, ou seja, são 17 anos passados, né, de deliberações aprovadas aqui pelo Consema, que foram atribuídas à Comissão de Políticas Públicas. Então, nós fizemos algumas reuniões, foram subdivididas as tarefas entre os membros, analisamos todas essas 9 deliberações, e elas versam, em geral, sobre os seguintes temas: licenciamento ambiental, avaliação de impacto ambiental,
avaliação ambiental estratégica, a relação do CONSEMA com o Conselho de Recursos Hídricos, enfim, analisamos tema a tema, inclusive fizemos uma apresentação aqui para a comissão sobre o instrumento avaliação ambiental estratégica, aproveitamos e fizemos também um comparativo com zoneamento ecológico econômico, enfim, todas as deliberações foram estudadas e analisadas com cuidado. Nós fizemos um relatório, né, elaboramos um relatório e aprovamos na nossa última reunião da comissão, que foi no dia 2 de fevereiro, né, por todos os membros presentes no dia dessa reunião. E eu quero dizer que todas essas deliberações que vêm desde 1994, elas foram superadas pelas legislações que posteriormente foram publicadas, sejam elas resoluções aqui da Secretaria do Meio Ambiente, resoluções CONAMA, decretos estaduais e também legislação federal, né? Então, nós concluímos por dar como superadas todas essas deliberações antigas. Muito obrigada. A palavra à conselheira Fernanda. Bom dia a todos. Eu queria pedir a palavra, secretário, para dizer que transmitir aos conselheiros aqui do Conselho a satisfação que nós da Secretaria de Cultura, em especial com o DEFAT, temos na colaboração que estamos recebendo da Secretaria do Meio Ambiente. Como o senhor sabe, o CONDEFAT tem como atribuição realizar análise e estudos de tomamento e tombamento de áreas naturais. Nós hoje passamos por uma dificuldade muito grande no nosso quadro técnico com essa especialidade e, em função de um entendimento entre o secretário André Matarazzo e o secretário Bruno Covas, estamos para finalizar um convênio onde essa casa terá a oportunidade de nos auxiliar nesse estudo e, quem sabe, até nos auxiliar na formação de um quadro próprio para isso. Então, eu queria só manifestar o nossa satisfação na evolução que o senhor vem tendo e dizer que acho que essa parceria é fundamental para o andamento dos nossos trabalhos. Quando for oportuno, o Gênero, eu gostaria de pedir uma inversão de pauta, mas o que eu queria era relatar aos senhores conselheiros esse entendimento. Muito obrigada. A palavra ao conselheiro Cortes. Bom dia, senhor presidente, senhor secretário, conselheiras, conselheiros. Eu quero fazer uso da palavra aqui para informar, com grande satisfação, que a Companhia do Metrô de São Paulo publicou seu primeiro relatório de sustentabilidade, dando assim mais um passo em direção à transparência na administração pública e nas suas ações em favor do meio ambiente e da sustentabilidade e relatando com bastante clareza os benefícios socioambientais decorrentes da operação do sistema metro ferroviário. E assim que possível, tá a caminho, eu pretendo distribuir a todos os conselheiros uma cópia desse relatório. Muito obrigado. Palavra, conselheiro Gilberto. Bom dia a todos, bom dia, secretário. Eu queria só relatar hoje que amanhã, a partir das 9 horas da manhã, nós estaremos formalizando a primeira reunião para formalizar um consórcio na região de São José do Rio Preto. Vai ser um consórcio para implementação de políticas públicas e o primeiro projeto nosso na região é fazer reciclagem de resíduos da construção civil na região. Muito obrigado. Encerrada a fase de assuntos gerais. Vamos passar à votação do requerimento apresentado à mesa de avocação do item 8, súmula do parecer técnico CETESB 75/12/E, surpreendimento e loteamento Castelo 90, de responsabilidade da CAS Construtora Limitada. Os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7 favoráveis. 8. 8 favoráveis. Os conselheiros que forem contrários, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
pacífica, portanto, com conselheiros que desejam registrar abstenção, se manifestem. Com 13 votos contrários e 8 favoráveis, fica rejeitada a vocação. A conselheira Fernanda pediu a inversão da pauta. Sim, secretário, eu gostaria de verificar a possibilidade de que o item 2 passasse a ser o primeiro. Acho que ele é simples, fácil tramitação, e nós estamos aqui contando com a presença do Wolf, que representa o secretário estadual de Verde e Meio Ambiente do município de São Paulo, e gostaria de fazer uma fala. Então, se for possível, eu agradeço o plenário. Os conselheiros que forem favoráveis à inversão permaneçam como se encontram. Aprovado. Então, passamos ao item 1, contribuições ao PCPV, Plano de Controle e Poluição Veicular. A palavra à conselheira Fernanda. Bom, senhores, bom dia. Na verdade, nós estamos aqui tratando de uma contribuição que foi deliberada nesse plenário, que é uma comissão ou um grupo de trabalho, né, autonominado, para que nós pudéssemos fazer algumas contribuições ao PCPV aprovado. O intuito dessas contribuições era de trazer algumas das deliberações ou das responsabilidades ou das diretrizes constantes do PV, trazer a elas alguns casos concretos, algumas ideias concretas que pudessem se traduzir em ações de larga escala. Inclusive, me lembro de ter dito isso naquela ocasião, que pudessem dar a dimensão de como o esforço para o sucesso, né, do controle da poluição veicular envolviam outros atores e outras secretarias que precisariam, então, se juntar à Secretaria de Estado do Meio Ambiente para que se potencializasse os resultados desse PCPV. Antes de passar a leitura, se for necessário, eu faço isso. Secretário, eu gostaria de pedir para o Wolf poder dar uma palavra a respeito da experiência de São Paulo. É possível? Ele pode falar com o seu auxiliar técnico. Tá, perfeito. Então, por gentileza. Bom dia a todos. Bom dia, secretário. Um prazer em estar aqui convivendo com vocês. Eu também sou secretário executivo da comissão do Comitê Municipal de Meio Ambiente e de Mudanças Climáticas do município de São Paulo. Então, tenho a satisfação de participar deste trabalho. Em primeiro lugar, eu queria sugerir, senhor secretário, alguns acréscimos a essa contribuição para o plano de poluição de controle, aplaudido pela sua pertinência e oportunidade. Em segundo lugar, chamar atenção para três fatos constantes dessa, antes da sua leitura, se me permitir, a conselheira, sugestões que possam enriquecer essa propositura, essa contribuição. Uma se refere no item 1, onde se fala, se cria um grupo multidisciplinar. A Secretaria de Verde e do Meio Ambiente gostaria de se colocar à disposição de todos, desse comitê, no sentido de colaborar no desempenho das suas atividades, sobretudo por representar um município que tem a maior frota do estado de São Paulo e que já alcançou um nível bastante significativo de realizações de inspeções veiculares que podem efetivamente contribuir para o avanço dos temas tratados nesse grupo de gestão. Em segundo lugar, uma outra sugestão que se refere ao item 4, ao item, perdão,
se refere ao item 6, essa é a sugestão, com adesão da Secretaria Municipal de Transporte, aqui representada pelo Márcio Schettini, que diz renovação da frota. Eu tenho a impressão de que esse item ficaria melhor focado se contemplar. Nós temos uma significativa frota de veículos pesados com mais de 20 anos de uso, rodando e representando e emitindo fora dos limites atuais desejados e, sobretudo, também representando insegurança para as estradas e para os meios urbanos onde circulam. Esta é uma colocação que é feita pela Secretaria do Verde e também pela Secretaria Municipal de Transporte. E, finalmente, a última, que eu gostaria de passar a palavra, se o presidente assim o permitir, é uma sugestão referente ao item 8. Bom dia a todos. Márcio Schettino, da Secretaria Municipal de Transporte. Com relação ao item 8, me preocupa um pouco a forma como foi colocado, que de ser analisados os limites de ruídos nos programas de inspeção, atendendo o estabelecido na resolução 418. Visando melhoria de conforto interno, recomenda-se a fixação de padrões para ruídos internos. Essa fixação de limites internos, melhorando o conforto, não cabe na 418. É muito importante entender que a 418, ela é uma regulamentação de inspeção e manutenção. Se você quer melhorar a qualidade e melhorar esses níveis, esses padrões, isso tem que ser feito nas resoluções do CONAMAS de homologação do veículo, e não na 418, que utiliza esses limites homologados simplesmente para verificar se o veículo está em condição ou não. Então, se quiser melhorar a questão de conforto, não é na 418, tá? Quer dizer, então, essa colocação talvez precisa ser modificada. Muito obrigada, agradeço ao presidente a possibilidade. Pergunto se devo proceder à leitura. Acho que todos os conselheiros já fizeram a leitura do documento quando escreveu a colocação. Perfeito. Eu gostaria de fazer uma manifestação, secretário, a respeito de um outro documento que circulou antes da gente analisar e deliberar. Eu gostaria de fazer uma consideração a respeito de sugestões recebidas da Promotoria de Justiça. Também todos os conselheiros receberam cópia. Eu queria prestar um esclarecimento. Nós já tínhamos concluído e entregue ao secretário executivo do CONSEMA a manifestação do comitê quando essas sugestões chegaram. O que nós fizemos? Mobilizamos aí os membros da comissão que se dispuseram a fazer uma análise expedita dessa contribuição do Ministério Público, e o nosso entendimento foi de que as contribuições aqui colocadas, embora bastante pertinentes, elas já estão contempladas ou na lei, né, ou são objetos do PCPV, e que não estariam de acordo com a... Como é que eu vou dizer? Não é no conteúdo, é na forma, né? Com que se propunha a comissão, que era dar exemplos concretos de ações que deveriam ser sugeridas como ações dentro do âmbito do PCPV, para que a gente saísse de diretivas gerais para casos específicos. Então, foi nessa toada que agora pela manhã conversei com a conselheira representante do Ministério Público. Eu pedi até que ela desse uma revisitada nesse texto e visse se é o caso, se nós pulamos alguma coisa que poderia ter esse condão de ações e proposituras, para que a gente pudesse, antes da deliberação, talvez incorporar
alguma coisa contida nesse documento. Não é que o documento não será, não traz contribuições, é que, na verdade, ele foge um pouco ao espírito das sugestões que o plenário passou para que essa comissão se debruçasse, né? Então, nesse sentido, antes de comentar e pedir para o encaminhamento da votação, eu gostaria só que a gente ouvisse o que tem a dizer a representante do Ministério Público, a conselheira Cristiana Dani. Por favor. Bom, eu agradeço. Eu gostaria apenas de dizer que, na verdade, a análise foi feita, foi uma análise genérica, ou seja, do plano como um todo, e, de fato, não foram dados nenhum exemplo ou nenhuma sugestão de ações específicas. Então, eu queria, na verdade, trazer algum questionamento, pelo menos, que é em relação à questão dos níveis, né, de padrões, dos padrões, se esses padrões já foram ou, de alguma forma, está sendo contemplada a questão que foi aprovada aqui no Consema, que é em relação à questão dos padrões, que a gente fez análise daquela comissão específica em relação aos padrões. Então, isso eu gostaria de saber, se já foi incluído de alguma forma, né? Estava para ser feito um decreto, não é isso? Então, eu queria saber se isso já foi aqui, de alguma forma, contemplado, né? E gostaria de dar uma sugestão, considerando que se trata de alguma coisa genérica, Fernanda, que seja, talvez, o documento como um todo encaminhado, né, só para ter esse conhecimento em relação a essa análise como um todo, ainda que não seja de ação específica, alguma ação específica que a gente tenha dado como exemplo. Na verdade, ele já foi encaminhado a todos os conselheiros, né? Então, acho que está dado ciência ampla do documento. Eu gostaria, então, de fazer um comentário sobre para que a gente possa votar o documento, secretário, como três pontos foram levantados, um, inclusive, eu acho que abrange a colocação da conselheira agora. Com relação ao item 1, o que a Secretaria do Verde e Meio Ambiente sugeriu, eu entendo que não há necessidade de fazer alteração no documento, mas que, sem dúvida nenhuma, esse comitê que essa comissão que seria formada, claro que pode e deve absorver os conhecimentos da Secretaria do Verde e Meio Ambiente, que tem aí uma experiência pretérita na inspeção veicular e na própria aprovação municipal. Acho que isso é sempre bom. Eu acho que o documento não tem a intenção de excluir a interlocução com atores que já produzem isso. Então, acho que é importante, ficaria o registro na nossa ata de que, sim, a gente entende que é do interesse que se ouça e se converse com o município que já aplica essa legislação específica. Com relação ao item 6, eu entendo que ele está abordado na página seguinte, a gente vê no penúltima linha, né, programa similar para a renovação de frota de veículos pesados. Então, eu acho que está abarcada a preocupação, está devidamente contemplada a preocupação com veículos pesados. Com relação, aí talvez eu precise da ajuda do Cortez, mas com relação ao item 8, e aí, sim, inclui a preocupação da conselheira Cristina Godoy sobre os parâmetros em geral, né, da melhoria, eu gostaria que, se o Cortez puder me ajudar nesse item, que é da área de transportes, ele conhece melhor do que eu. Eu entendo que a nossa tentativa aqui era de fazer cumprir pelo menos o que está estabelecido, mas tem aí a pergunta dela, que ampliaria um pouco esse escopo, por favor. Em relação à observação que o Márcio fez, só esclarecer que nós não estamos nos referindo, quando fala em estabelecimento de padrões para ruído interno nos veículos, se trata de padrões que podem ser estabelecidos no próprio contrato de concessão. Claro que isso coloca uma dificuldade em relação à indústria, porque nós estaríamos saindo fora da produção normal dos veículos, mas considerando, depois você pode fazer essa observação, considerando o volume de aquisições que a gente tem nas duas frotas, mas especialmente só considerando exclusivamente a frota metropolitana, seria possível a gente verificar, aventar, estudar essa hipótese
estabelecer padrões um pouco mais restritivos em relação ao ruído interno dos veículos, buscando atingir um nível maior de conforto para os passageiros. Essa observação foi motivada por algumas manifestações de conselheiros aqui já ocorridas, e por isso que foi incluída essa sugestão de que se estude a viabilidade de restringir os ruídos internos, independente de qualquer regulamentação do CONAMA a esse respeito. Você pode só comentar a preocupação da conselheira sobre limites de um modo geral? Se você puder, por gentileza. A questão dos padrões, que a gente fez aquela análise aqui, tinha aquela comissão a respeito dos padrões que foram aprovados aqui, inclusive mais restritivos, se isso de alguma forma foi abordado ou será analisado, de alguma forma incluído nesse plano, já que é um plano aí 2011, 2013. Você está se referindo aos padrões de qualidade do ar? Isso. Tá, aí eu não sei se eu sou a pessoa mais adequada para responder isso, mas de qualquer maneira, me parece que os dois padrões não estão diretamente ligados, porque o padrão de emissão veicular influencia a qualidade do ar. E os padrões de qualidade do ar vão ser resultado de um conjunto de emissões, mas incluindo a emissão veicular. Então, olha, só uma informação aqui, o Valente, da Secretaria de Saúde, está me dizendo que isso está no âmbito de uma comissão, de um trabalho que está sendo realizado pela CETESB. Então, já existe, faz parte das atribuições e você quer complementar? Você quer falar, Cristina? Não. Tá, já está em estudo dentro da CETESB e voltará a essa casa. A preocupação é só para saber se, eventualmente, esses padrões também vão ter, de alguma forma, vão ter influência, como o senhor falou, nos padrões de qualidade do ar. Então, só para saber se isso foi considerado, de alguma forma, para que não sejam atingidos, né, esses saturados. Considerando a Cristina, que da CETESB diz que já foram considerados esses novos padrões para a elaboração do PCPV. Bom, sendo assim, secretário, eu encaminharia pela aprovação dessas recomendações da comissão pelo plenário. Bom, o PCPV nós já aprovamos através da deliberação 26 de 2011. Isso. Nós estamos aqui juntando uma série de recomendações do CONSEMA, foram condensadas pela conselheira Fernanda. Acho que até outras contribuições que mesmo não tenham entrado no documento podem ser encaminhadas no anexo, não há nenhum problema, acho que todas as colaborações são pertinentes, acho que não há nenhuma objeção de todas as recomendações, podemos aprovar essas recomendações, se vocês forem favoráveis, para que se encontre aprovado. Então vamos encaminhar a CETESB as recomendações do Conselho em relação ao PCPV. E tem dois... E a rima do loteamento residencial Figueira Garden 2, de responsabilidade da Ivo Zarzu Administração e Participações Limitada, em Atibaia e Bragança Paulista. Com a palavra, o representante do empreendedor, o senhor André Zarzu, da Ivo Zarzu Administração e Participação Limitada, pelo tempo de 5 minutos. Bom dia a todos, bom dia, secretários, conselheiros, conselheiras e demais presentes. Meu nome é André, sou um dos representantes da Ivo Zarzur e eu vim falar rapidamente uma breve explanação da empresa, que ela tem uma atuação, é uma empresa familiar, tradicional, que está há mais de 30 anos atuando no mercado imobiliário e especialmente sobre o Figueira Garden, que ele foi concebido em várias etapas. A primeira etapa ela já foi desenvolvida, foi licenciado em 2005. A gente concluiu as obras de infraestrutura em 2008, por volta de 2008. Obtivemos o TVO e hoje atualmente tem umas 140 casas construídas. E as demais fases, demais etapas, elas deveriam ser objeto de um licenciamento ambiental, que é o EARIM.
e a gente deu entrada nesse processo, iniciou o processo em 2007 e agora estamos aqui presente apresentando para vocês. Eu acho que a minha parte é só isso, obrigado. A palavra é o senhor Alexandre Martinelli, da MM Consultoria Ambiental. 15 minutos. Bom dia a todos. Inicialmente, gostaria de cumprimentar o ilustríssimo senhor presidente do CONSEMA de São Paulo, Dr. Bruno Covas, Dr. Germano Ceará Filho, secretário executivo, e demais conselheiros do CONSEMA, bem como a todas as pessoas aqui presentes. Bem, a apresentação é sobre o EIA Rima do loteamento residencial Figueira Garden, fase 2. Como já foi mencionado, na realidade trata-se de uma ampliação de um empreendimento imobiliário já existente, em áreas que estão situadas na divisa entre os municípios de Bragança Paulista e Atibaia, como nós poderemos ver adiante. O empreendedor é a empresa Ivos Arzura Administração e Participações Limitadas, e a empresa responsável pela elaboração deste EIA Rima é a MM Consultoria e Licenciamento Ambiental Limitada. Para a elaboração desse estudo, foi utilizada uma equipe multidisciplinar, composta por arqueólogos, sociólogos, biólogos, engenheiros e geólogo, coordenado pelo engenheiro Fernando Guata Candioto e pelo biólogo Marcos Mendonça Costa. Nessa imagem, nós podemos observar a exata localização da área, objeto do estudo. Ela é importante, está situada ali nos limites dos municípios de Bragança Paulista e Atibaia. Nessa imagem, nós vemos uma visão geral da área objeto do licenciamento. Então, a área objeto está delimitada por essa linha amarela. E aqui na sua porção central podemos observar já a fase 1 do loteamento Figueira Garden. Também é possível observar a proximidade da rodovia Fernão Dias. Essa área tem pouco mais de 409 hectares. Conforme eu disse, pouco mais de 409 hectares é a área total da propriedade, sendo que apenas 27,34% será ocupada pelos lotes e cerca de 22% ocupado por sistema viário e demais áreas institucionais deste empreendimento. Cabe destacar que quase 50% da área vai ser destinada a áreas verdes, né, destacando aqui a reserva legal, que vai ter aí cerca de pouco mais de 113 hectares. Então, passará a ser um fragmento de vegetação nativa bastante expressivo para essa região. Para estudar a viabilidade ambiental desse empreendimento, foi feito um diagnóstico ambiental da área em estudo, que, como é de praxe nos estudos de avaliação de impacto, foi dividido nos meios físico, biótico e antrópico. Sendo que no meio físico foram estudados os aspectos geológicos, geomorfológicos, pedológicos, também os recursos hídricos foram contemplados nesse estudo, bem como estudos de clima e sobre os ruídos. Sobre o meio biótico, foram estudados, além da vegetação, a fauna presente na região. Então, se contemplou no estudo o levantamento de mamíferos, aves, répteis e anfíbios. E no meio antrópico, além de outros aspectos, foram estudados o uso e ocupação do solo, as questões de zoneamento municipal, um estudo sobre a infraestrutura urbana e a arqueologia, entre outros. Bem, a metodologia, de forma resumida, a metodologia que foi utilizada
para a elaboração desse estudo foi a metodologia mais empregada na avaliação de impacto ambiental, que considerou as características do empreendimento e as informações levantadas no diagnóstico ambiental. Com a integração dessas informações, se possibilitou, então, a identificação de todos os impactos ambientais associados a esse empreendimento. Tanto no meio físico, quanto no meio biótico e no meio antrópico, tanto para a fase de instalação, quanto para a fase de operação do empreendimento. Dentre os impactos, dos impactos ambientais identificados, nós destacamos o incômodo durante a fase da instalação. Em virtude da natureza desse empreendimento, é esperado uma movimentação de máquinas e veículos durante a construção, né, do loteamento. E, portanto, é esperado aí um aumento da poeira e suspensão em função da movimentação dos veículos e também a emissão de material particulado em virtude das emissões veiculares. Como medidas mitigadoras, são propostas a umectação do solo exposto em período de estiagem, a regulagem e adequada manutenção dos veículos e máquinas utilizadas durante a construção do loteamento, a limitação de circulação de veículos pesados no período noturno, além do desenvolvimento de um programa de educação ambiental. Certamente, o programa de educação ambiental não visa apenas evitar esse tipo de impacto, como os demais associados a esse empreendimento. Também está previsto a gestão de resíduos sólidos e dos efluentes gerados na fase de construção do empreendimento. Todos esses impactos serão acompanhados através de um programa de controle ambiental das obras. Outro impacto identificado foi a erosão do solo, assoreamento e alteração da qualidade dos recursos hídricos. De modo a evitar que esses impactos sejam desencadeados, haverá um controle topográfico contínuo durante as obras, um acompanhamento para evitar o desencadeamento de processos erosivos e o consequente assoreamento dos corpos d'água superficiais. E, além disso, também está prevista a implantação de um sistema de drenagem superficial dotado de caixas de sedimentação e dispositivos de retenção de cargas difusas, entre outros elementos desse sistema de drenagem. Também, para o acompanhamento desse impacto, haverá um programa de monitoramento de processos erosivos, bem como um programa de monitoramento da qualidade das águas. Outro impacto identificado foi a perda da cobertura vegetal. Importante destacar que a medida mitigadora mais importante desse projeto foi na sua própria concepção, uma vez que ele prevê somente instalação de lotes em áreas com vegetação secundária em estágio pioneiro, traduzindo, gramíneas. Cerca de 60% dessa gleba hoje está coberta por vegetação pioneira. Então, os lotes não irão requerer supressão de vegetação nativa. Foram identificadas 155 indivíduos arbóreos isolados nessa área de vegetação, o que significa uma vegetação extremamente pobre em termos de diversidade de estrutura. No entanto, como medida compensatória, está sendo proposto um projeto executivo contemplando jardins ornamentais e a arborização das vias internas e demais áreas verdes, a recomposição vegetal das demais áreas, priorizando as áreas de preservação permanente e as áreas que podem promover a conectividade entre os fragmentos de vegetação nativa e a recomposição vegetal da reserva legal. Como eu mencionei inicialmente, a reserva legal passará a ter aí cerca de um pouco mais de 113 hectares.
também haverá um programa de monitoramento da vegetação, voltada para o acompanhamento dos projetos de reflorestamento e recomposição vegetal que serão desenvolvidos. Aqui nessa imagem, a gente pode, é uma foto aérea onde a gente pode perceber já a fase 1 do loteamento Figueira Garden e essas áreas aqui, as áreas objeto deste EIA, ou seja, do Figueira Garden fase 2. Então, os lotes se darão apenas em áreas cobertas por vegetação pioneira. Outro impacto identificado foram as interferências sobre a fauna silvestre. Da mesma maneira que para a vegetação, para a fauna, a medida mitigadora mais relevante foi a concepção do projeto utilizando apenas a ocupação em áreas com vegetação pioneira. Além disso, também é importante e é proposto como medida mitigadora a manutenção das vias de acesso em boas condições de tráfego, incluindo sinalização adequada, de modo a evitar a ocorrência de atropelamento de fauna silvestre. Importante também a limitação da velocidade dos veículos no interior do empreendimento, além da implantação de passagens de fauna. Como medida compensatória, a execução do projeto paisagístico e a recomposição vegetal da reserva legal, das áreas de preservação permanente e das áreas que promovem a conectividade entre os fragmentos que serão formados. Para o acompanhamento desse impacto, também será desenvolvido um programa de monitoramento de fauna, além da educação ambiental. Claro que esse programa de educação ambiental, ele vai contemplar o treinamento e a conscientização dos funcionários que irão trabalhar na construção desse empreendimento para evitar perturbações sobre a fauna, não ter caça, enfim. É um programa de conscientização também. Outro impacto identificado é o impacto sobre a infraestrutura urbana. É claro que um empreendimento desta natureza, ele gera uma pressão sobre a infraestrutura existente, no que se refere a abastecimento de água, geração de esgotos sanitários, geração de resíduos sólidos, um incremento no sistema viário em função dessa ocupação. Para evitar que esse impacto seja desencadeado, é proposta a construção de uma estação de tratamento de água, a ampliação da estação de tratamento de efluentes, pois já existe uma pequena estação já para o Figueira Garden fase 1. Além disso, a destinação do lodo da ETE para a unidade devidamente licenciada e a destinação final dos resíduos sólidos para aterros sanitários. Importante destacar que tanto o município de Bragança Paulista quanto o município de Atibaia possuem aterros sanitários devidamente licenciados pela CETESB. Além disso, também é importante que ocorram melhorias no sistema viário. Sobre isso, algumas medidas já foram implementadas. Então, aqui, mais uma vez, desculpe. Aqui nós podemos observar a entrada do Figueira Garden fase 1, que será a mesma do empreendimento aqui exposto, e a gente pode destacar já a duplicação do trecho do sistema viário fora do empreendimento, que já ocorreu por conta do empreendedor também. Além dos impactos ambientais negativos identificados, dentre outros impactos positivos, nós destacamos a geração de emprego. São estimados 300 empregos diretos e 600 empregos indiretos com este empreendimento. Para potencializar esse impacto positivo, o empreendedor irá priorizar a contratação da mão de obra local. Também haverá o desenvolvimento de um programa de contratação e desmobilização de mão de obra. Em função disso, a equipe técnica multidisciplinar que elaborou o EIA-RIMA concluiu que, se todas as medidas mitigadoras propostas forem adequadamente executadas,
o loteamento residencial Figueira Garden 2 é ambientalmente viável. Agradeço a atenção. Em discussão? Vitor, Gilberto. Bom, vou começar com o escrito, conselho Rodrigo Vitor. 5 minutos regimentais. Bom dia a todos. Eu tenho algumas perguntas. Vou tentar ser bem sintético. Em primeiro lugar, aqui no relatório, no parecer técnico, está dizendo que o empreendimento vai gerar uma impermeabilização de 55% do solo do loteamento. Eu queria saber, eu queria que vocês explicassem um pouco melhor o que, que é isso. É 55% sobre os 24% ocupados? O que, que significa esse número? Outra questão. Com relação à vegetação, eu sinto um pouco de falta de visualizar melhor a espacialização da vegetação atual no empreendimento e, especificamente, qual que é a situação atual, qual que vai ser a situação futura espacializada e qual que é o incremento real de cobertura vegetal que o empreendimento terá depois de implantado, né? Vocês apenas vão melhorar a condição da vegetação existente? Como é que vão ser feitos os plantios compensatórios? Qual que é o incremento de área vegetada? Eu gostaria de saber, de ver um pouquinho isso melhor espacializado. Não sei se vocês têm essa figura. Outra questão, eu gostaria de saber se vocês fizeram alguma análise de paisagem no Iahima, no sentido de que o empreendimento de 400 hectares é um empreendimento grande, né? Situado num setor bastante estratégico, que é o setor do corredor Cantareira-Mantiqueira. Esse corredor Cantareira-Mantiqueira é um corredor, embora o local específico do empreendimento seja uma área mais antropizada, mas o contexto de paisagem onde ele está é um contexto de corredor ecológico, com presença de animais diversos. Inclusive, o ano retrasado foi registrada a presença de uma onça pintada nesse corredor, provavelmente em trânsito da região da Mantiqueira para a região da Cantareira, né? Então, como é que o empreendimento se comporta num contexto de paisagem, no sentido de aumentar a conectividade para a fauna especificamente? Outra questão, com relação à educação ambiental, vocês mencionaram dentro dos programas a serem implementados, a educação ambiental com relação à fauna. Especificamente, eu gostaria de saber se vocês têm alguma medida mais específica para a convivência do condomínio com fauna silvestre que eventualmente até adentre as residências. A gente teve vários casos no ano passado, principalmente na região da Cantareira, de onças pardas, entre aspas, invadindo residências e quintais de condomínios e de áreas urbanas. E isso daí vai exigir cada vez mais um preparo desses empreendimentos, no sentido de ter medidas planejadas e adequadas para lidar com esses casos de animais silvestres e que essa convivência seja feita da forma mais harmônica possível, evitando qualquer tipo de dano à fauna silvestre nesse tipo de situação em que ela adentra os lotes.
por último, eu só gostaria de registrar que entre as unidades de conservação mencionadas no contexto do empreendimento, não foram mencionadas as novas unidades de conservação de proteção integral da região, especificamente o Parque Estadual de Itapetinga e o Parque Estadual de Itaberaba. São duas unidades de conservação que totalizam cerca de 28 mil hectares. E eu não sei se faria alguma diferença do ponto de vista de impacto ambiental, mas eu também entendo que o EIA RIMA é anterior à criação dessas unidades, então talvez aí esteja uma explicação para não menção delas, mas que fique registrado que existem mais duas grandes unidades de conservação próximas ao empreendimento, o que inclusive reforça aquela colocação anterior de uma análise mais aprofundada do empreendimento no contexto da paisagem. Era isso, muito obrigado. Quer passar a palavra ao empreendedor para poder responder? Como foram várias perguntas, mas só se passar agora, eu escolhi só uma ou duas e a gente junta, né? Desculpa, perdão, me escapou uma aqui. O parecer técnico reescrever aqui. Menciona queimada e corte de vegetação na área objeto de licenciamento. Eu queria ter mais informações desse fato. Por que, aqui ocorreu, qual a causa do incêndio e o porquê de ter havido supressão, corte de vegetação em área que ainda está sendo objeto de licenciamento e quais as medidas decorrentes disso? Só vou voltar uma imagem aqui, se vocês me permitem, se eu conseguisse. Bem, para responder a primeira pergunta, o cerca de 55% de área impermeabilizada se refere ao loteamento, né, área de loteamento, sistema viário e demais áreas institucionais. Portanto, é cerca de 55% do total da propriedade. Com relação à questão da vegetação, se me permitem... Vou voltar. A área ela é predominantemente recoberta por vegetação pioneira, por gramíneas. E mesmo a área verbada como reserva legal da propriedade, ela ainda tem grande parte dela em vegetação em estágio pioneiro e vegetação em estágio inicial de regeneração. Portanto, hoje, do ponto de vista de capacidade de suporte para a fauna, a área ela apresenta uma série de restrições. Portanto, com a proposta de enriquecimento florestal, reflorestamento da reserva legal e das demais áreas verdes, como mostrei neste quadro, né, vai dar mais de 1,5 milhão de metros quadrados de área reflorestada. Portanto, é possível a gente afirmar que a condição de suporte para a fauna silvestre ela vai estar mais adequada após o reflorestamento do que ela se encontra na atualidade. Portanto, essa área ela também hoje não é um importante, importante na conectividade entre o sistema Cantareira e a Mantiqueira. Ela vai ser muito mais importante em termos de conectividade após a execução dos projetos de reflorestamento. Ela passará a ter uma capacidade de suporte para a fauna silvestre maior do que ela tem hoje. Sobre a fauna, como eu disse, está proposto um programa de educação ambiental que é bastante amplo, que inclui também as questões de conscientização em relação à fauna silvestre.
mas esse programa ele vai ser mais amplo e vai abordar outros aspectos também. Hoje, não foi detectada nos levantamentos de campo a presença de grandes felinos, como o onça ou a puma. Nenhum grande felino foi identificado na área. É possível que eventualmente apareça um indivíduo, mas essa possibilidade eu acho que vai ser maior depois do projeto de reflorestamento, que, como eu disse, vai passar a ter uma importância ecológica maior. Em relação às unidades de conservação, como foi já mencionado, o EIA foi elaborado anterior à criação dessas novas unidades de conservação. Todavia, para atender a lei SNUC, né, 9985, 0,5% do custo total do investimento do empreendimento vai ser destinado para as unidades de conservação. A forma com que vai ser destinado e para qual unidade de conservação, isso vai ser decidido pela Câmara de Compensação Ambiental da Secretaria de Meio Ambiente. Então, isso aí é uma coisa que ainda vai ser discutida nas fases posteriores do licenciamento. Mais alguma? Só um dado que estão me passando aqui. Me lembrando que, só para a reserva legal, é previsto aí o plantio de 67 mil mudas nativas. Né? Eu não sei se ficou alguma... Essa aqui. Bom dia a todos. Acho que eu teria alguma coisa a agregar, sim. Eu sou engenheiro agrônomo, eu entrei na equipe na fase posterior para detalhar um pouco a questão da vegetação. Quando o conselheiro coloca ali da questão da que acho que eu teria que agregar com a questão da fauna e a questão do corredor, vale lembrar que vocês não estão com o empreendimento, com a ocupação futura dele, mas seria da seguinte maneira: o que se fala de reserva florestal daquele 1 milhão e pouco, ele estaria condensado nessa porção aqui. Vale lembrar que a matrícula inicial do empreendimento, ele previa algumas averbações de reserva legal. Quando fala do uso de fogo, é exatamente nessa porção aqui. Isso aqui inicialmente estava averbado como reserva legal. Ainda no antigo DPRN foi feito um processo de substituição de locação da reserva legal, justamente como aqui você tem uma estrada e outra estrada, esse fogo aqui era por questão antrópica. Próxima à estrada, o pessoal passava, jogava fogo, pegava fogo, a mata nunca conseguia se regenerar. Então, o DPRN, naquela época, entendeu que seria conveniente você tirar essa parte daqui e engrossar toda a outra área grande de reserva legal que tinha aqui para justamente poder fazer um corredor. O único fragmento que ficou nesse momento segmentado foi justamente isso aqui que vocês conseguem ver, que é um fragmento de estágio médio. Porém, e ele está totalmente isolado com conexão com água. Você tem um recurso hídrico aqui, você tem outro recurso hídrico aqui. Aqui é exatamente a divisa de município de Bragança com Atibaia, que é o Ribeirão das Pedras. Então, o nosso projeto de ocupação do loteamento que vai ocupar essa parte aqui, que é a de Atibaia, foi proposto um corredor aqui para que os eventuais animais que hoje não conseguem buscar água aqui por falta de conexão florestal. Então, aqui vai ser feito um corredor de área verde a ser recuperado para que dê suporte de água dos animais que eventualmente estão morando aqui com aqui. Com relação à paisagem, o projeto foi desenvolvido justamente prevendo esse tipo de coisa. Ou seja, você vai ter todo esse corredor aqui que pode se conectar com a serra que está aqui atrás, e evidentemente que essa PP aqui ela passou a ter que ser preservada com esse fragmento aqui, então que se conectou com essas APPs, que numa determinada maneira se conecta com essa reserva legal, dando suporte a essa conexão para a fauna. Então, a hora que você for aplicar esse percentual de ocupação até que a própria prefeitura aprove, com certeza o empreendimento não vai ter 55%. Você pode voltar novamente a tabela, por favor? Aí. Ali tem 27%, que são os lotes, 16% do sistema viário e áreas institucionais, 6%, que não chega a 50%. Perfeito. Me parece. Né?
Agora, em cima disso, a impermeabilização não vai ser no total disso, né? Só um minuto. Eu queria só chamar a atenção que tem também áreas de lazer impermeáveis, que vai dar próximo a esse 55%. Aqui, olha, áreas de lazer impermeáveis. Não chega exatamente a 55%, mas é quase 50% da propriedade como um todo. Então, só para esclarecer aqui, na área de lotes, na verdade, a gente tem aí 27%. O que o Silvio quis colocar é que a taxa de ocupação, os lotes lá são na média de 450 a 550 metros quadrados. A prefeitura de Atibaia e também de Bragança permite a gente ocupar 50% do lote. Então, na verdade, os 27 vai virar isso quando o comprador realmente ocupa 50%. O máximo permitido seria 50%. Então, os 27 já cairia automaticamente para 13. E a adicional, não quer dizer que 100% da adicional vai ser impermeabilizada, evidentemente que não. O viário, sim, só que é importante destacar que no viário a gente também tem as calçadas que não são 100% permeáveis. Só isso. Próximo conselheiro inscrito, conselheiro Gilberto. 5 minutos regimentais. Bom, eu gostaria de salientar, como vocês estão fazendo um novo empreendimento, a diminuição de resíduos sólidos, ou seja, fazer a coleta seletiva dentro do próprio condomínio, utilizando o mínimo possível os aterros. Mesmo que tenham aterros para jogar, mas que se utilize a coleta seletiva dentro desses condomínios. Isso está previsto não só na fase de implantação, como também na convivência da associação que hoje já existe. Ela chama AREF, que é a Associação Residencial Figueira Garden, onde ela contempla essa questão tanto do coleta seletivo como reuso de água. Tem viveiro de muda já implantado, então existe já na primeira fase. A gente tem ótimos partidários lá que ajuda a gente nisso também. A palavra, conselheira Cristina Godoy. Bom, eu queria saber, tem algumas dúvidas. Primeiro, já dizer que a minha participação aqui, Helena, gostaria de ressaltar mais uma vez, e da Karina, que é a conselheira suplente, é muito diferente da atuação do Ministério Público na ponta. Então, o promotor natural, em que pese a gente participar, trabalhar e se manifestar aqui previamente, isso não vai inibir a participação e a atuação do Ministério Público lá em Atibaia, em Bragança Paulista. Então, inicialmente, eu gostaria só de tirar algumas dúvidas. Primeiro, em relação à questão, aqui a gente está falando de reserva legal, de hectares, eu queria saber que tipo de área é essa, se é uma área de expansão urbana, se é uma área rural, o que ela é. Gostaria de saber também, aqui a gente está falando aqui em relação à mitigação dos impactos sobre as APPs, que as APPs aqui em intervenção 46.500 metros quadrados, e é que quando foi apresentado, está falando mitigação e compensação, né? Medidas mitigatórias e compensatórias, que eu acho que são muito diferentes uma das outras. E aí, olhando aqui esses pontos que foram apontados, que foram abordados aqui, parece-me que nada mais é do que obrigações já prévias, né? Então, por exemplo, monitoramento da vegetação. A gente tem uma resolução que estabelece aqui que a vegetação tem que ser monitorada, né? Execução de um projeto paisagístico. Projeto paisagístico não tem nada a ver com questão de fato relacionada ao meio ambiente. É uma questão de paisagem, né? De embelezamento, digamos assim. A execução do plano de recomposição de áreas degradadas. Recomposição de áreas degradadas já é uma obrigação, né? Quer dizer, é uma área degradada que tem que ser recomposta. Revegetação de reserva legal, ou seja, a reserva legal também tem que ser revegetada, também já é uma obrigação. Então, não vejo isso como sendo uma medida compensatória. A gente não está compensando nada. A gente está levando aquilo que já é obrigação do empreendedor, né? E aqui seria aqui um curso de educação ambiental, mas voltado justamente para que as empreiteiras, ou aqueles que constroem o loteamento, visem coibir atividade de caça ou qualquer outra forma de agressão.
Então, na verdade, eu gostaria de saber mais especificamente em relação a essas questões das medidas de fato compensatórias, né? E aí saber aqui nessa questão das exigências, a questão dizendo aqui da questão da licença ambiental de instalação, se isso não poderia ser antecipado, se caso seja concedida a licença, mas que não deixe para a licença de instalação, e sim para a licença já, a licença prévia. Eu vou falar só um minutinho, depois ele continua. Só para, com relação à questão das áreas, elas são áreas urbanas, exceto a reserva legal. As demais áreas, tanto a de Bragança quanto a Atibaia, elas estão dentro da expansão urbana. Tanto é que ambas prefeituras já emitiram as diretrizes e já fizeram a aprovação prévia dos projetos. E o outro à parte, com relação a... Eu discordo Desculpa, só te interromper, mas na verdade é área rural, são matrículas diversas? É área rural e área urbana? Não. Exceto a reserva legal, você falou? São várias matrículas, até porque são dois municípios, são dois cartórios. Então, na porção de Atibaia, são 720 mil metros quadrados, e na porção de Bragança, são por volta de 3 milhões e 300 mil. Desses 3 milhões e 300 mil, 1 milhão e 200, praticamente 1 milhão e 200, é a reserva legal, tá? Que não vai ser objeto de parcelamento, já está averbada na matrícula. O restante fez parte do empreendimento. Matrícula separada. São acho que 3 matrículas que pertencem ao todo, que estão 100% averbadas à reserva legal. E dentro dessa reserva legal existe o nosso compromisso de reflorestar com 67 mil mudas. Fora isso, fora as APPs todas, que a gente vai revegetar, que faz parte integrante do projeto. Então, ambos os municípios, tanto Atibaia quanto Bragança, são favoráveis ao empreendimento, já emitiram as diretrizes e a pré-aprovação para um loteamento residencial urbano. Sobre o aspecto da... Quando você coloca que a gente não estaria... não haveria uma compensação maior, ou seja, estritamente o básico que a gente estaria fazendo, eu discordo, porque o empreendimento ele tem uma reserva legal de 1 milhão e 200 mil metros quadrados. As áreas verdes, somadas com a reserva legal, ela tem uma preponderância bastante grande. E a área que nós estamos ocupando, a área de venda de lotes, é tão somente 27% do total da glebe. Então, acrescido a isso também, o Silvio, como colocou, quando a gente fez antigo DPRN, ele objetivou a troca daquela reserva legal. Se voltar um pouquinho, consegue voltar aquela imagem? Essa reserva legal aqui, que foi objeto da troca, por iniciativa do DPRN, eram 377 mil metros quadrados. Tá? Existia realmente, todo ano, a gente tinha aqui um problema de colocar em fogo, ou a gente não sabia de onde vinha, se era ou da estrada municipal ou dos vizinhos. Aqui são vários viveiros de muda. Então, numa dessas queimadas, eles estiveram lá e todo ano fazia o BO, preservação de direitos, a coisa toda, e ano por ano a vegetação ficando mais comprometida. Foi proposto pelo DPRN a troca pela reserva legal, onde 377 mil virou 1 milhão e 100. Então, praticamente triplicou a área objeto da reserva legal. Só para complementar, eu gostaria de dizer que talvez até o termo de medidas compensatórias que eu usei, eu não deixei muito claro. Porque, na verdade, eu usei medidas compensatórias quando eu falei... Olha, aqui foram medidas sobre a fauna, a vegetação, né? Eu coloquei medidas compensatórias em virtude do impacto. Embora o impacto seja de baixíssima magnitude, a interferência sobre a fauna silvestre, por exemplo, o reflorestamento dessas áreas, como foi apontado, no nosso entendimento, seria uma compensação a esse impacto, né? De toda forma... Em relação à reserva legal, é claro que o empreendedor ele tem a obrigação de fazer a averbação de 20% da propriedade total como reserva legal. Mas aqui a gente pode reparar também que quase 28% da propriedade está sendo averbada como reserva legal. Então, ele está indo além do que a lei exige, está mais do que 20%, pouco mais de 27% como reserva legal.
Então, foi nesse sentido também que eu utilizei aqui o termo compensatório, né? De fato, talvez a compensação se dê apenas no que se refere à lei SNUC, né? Pode haver esse entendimento também, que isso também está contemplado, obviamente, no EIA, a compensação que prevê lá o artigo 36 da lei SNUC. Perguntar, Germano, só para saber, esses 28% em relação à soma das matrículas? Sim. A soma das matrículas? Sim. Em relação aos 409 hectares, pouco mais de 409. Deixa eu voltar. Tabela. Opa. Aqui. É em relação ao total da propriedade, da soma das matrículas. Tá, então, na verdade, não são 28%, são 8% a mais, porque o 20% já é obrigação. Né? Então, na verdade, a gente está ganhando, se for o caso aqui, 8%, porque os 20% já é obrigação, já tem que revegetar. Então, é isso que eu quis dizer em relação a essa questão, essas aqui que estão colocadas. Próxima escrita, conselheira Fernanda. Obrigada, secretário. Eu estava aqui fora do meu lugar, porque a gente está um pouco desconfortável com a qualidade da informação dessa apresentação. Nós queremos ver um mapa da ocupação desse empreendimento. Nós queremos ver um mapa que nos mostre cadê a conectividade dessa mata. As respostas do as perguntas do conselheiro Rodrigo Vitor, as quais eu subscrevo todas, né, só vou incluir as de saneamento, não me pareceram respondidas. Nenhuma delas. Estou bastante desconfortável, mas vou fazer as minhas perguntas e ver o que mais dos meus colegas têm a dizer. Quer dizer, eu queria saber, o empreendedor pode nos mostrar de novo aquela foto e superpor a ocupação? Ele tem essa imagem para mostrar ao conselho como serão as residências das 14 mil pessoas? São 14 mil pessoas, né? Claro, por favor, Trani. O Trani me pediu uma parte, enquanto a gente aguarda essa imagem, por favor. Alô. Não, veja bem, o que está, eu acho que acontecendo com a maioria aqui dos conselheiros, primeiro, secretário, só remarcar, o plenário ultimamente não tem analisado aí a rimas específicos, nós estamos sempre encaminhados para as câmaras técnicas. E essa apresentação que vocês estão trazendo é claramente superficial dos dados que a gente precisaria conhecer. Estão faltando os dados. Essa tabela de vocês, a gente que conhece a questão de implantação, etc., em princípio, claro, cumpre os percentuais, mas isso tem que estar demonstrado em mapas, em figuras discutidas, as áreas de superposição, como está sendo colocado pela maioria e que iniciou justamente com o representante do CIEFLOR. Para nós, aqui no plenário, está extremamente frágil entender a interpretação dos indicadores. Vejo que todos, inclusive aqui a conselheira, vêm fazer perguntas, o que representa cada percentual de gleba, o que essa gleba representa no todo, como se rebate no projeto. Qualquer estudo desse tipo por empresas consultoras trazem os desenhos dos mapas. Então, eu queria só registrar que nós não estamos, assim, nesse tema, nós teríamos que estar na Câmara Técnica para discutir uma tarde inteira para fazer essas perguntas. O material que você trouxe de apresentação, do meu ponto de vista, é insuficiente para comprovar a validade desses percentuais e dessas recomposições. Só isso. Eu acho que há uma falha técnica aqui, o que está gerando uma certa dificuldade de entendimento dos objetivos e da proposta do projeto. Não quero dizer com isso que a viabilidade contextualizada pelo parecer da Secretaria esteja equivocado, mas está difícil de a gente se convencer de que essa é a melhor solução e quais são os benefícios gerados por esse projeto, que pela minha leitura rápida e da apresentação de vocês, eu acredito que há, sim, benefícios em relação à compensação, só que não fica claro, está difícil de enxergar, essa é a minha opinião.
Bom, pelo que eu entendi, não houve a apresentação, não temos a imagem para apresentar da ocupação do terreno. Nem... Tá. É, com relação a aquela imagem que vocês apresentaram, que no nosso, na nossa impressão me parece um pouco melhor do que a que a gente consegue ver no projetor, é, eu visualizo numa faixa central uma vegetação, mas quer dizer, visualizo aqui nessa imagem, não sei qual é o... Aí. Então, vocês mostraram aquela parte inicial ali em cima, é, como sendo, e que parece até que tem alguma conectividade com uma mata mais acima, isso. Agora, aqui embaixo, fazendo meio um círculo, isso me parece uma elevação e me parece que há vegetação. É, e eu não consigo saber se ali está projetado residências ou não, porque não consta aqui essa imagem que a gente está pedindo. Né? Então, eu queria dizer da minha dificuldade. Independentemente disso, eu gostaria, não sei se aí foi, e já peço desculpas antecipado, falha na leitura, mas eu não consegui ver a capacidade da ET do loteamento 1, se ela já está a plena carga, nem como ela, onde ela se localiza, nem como ela vai ser expandida, nem a relação de ocupação do empreendimento 1 com o empreendimento 2. Ou seja, a nossa sensação, só corroborando a intervenção do Trani, é de falta de informação relativa, né? de forma que a gente possa realmente ficar tranquilo e de que não há nada a acrescentar ao parecer que já foi feito da CETESB. Né? A informação que a gente teve é que justamente a apresentação devia ser feita de uma maneira bastante sucinta e acabou, acho que, não atendendo o propósito. Desculpa, conselheira, quando você fala de um círculo de vegetação, você refere a esse aqui? Não, ali em cima tudo. Esse? Ou para cá? Nem lá no meio aqui do... Onde está o O do loteamento? Onde está? Está vendo que está escrito? Loteamento, Figueira. Tá. Onde está o O do loteamento? Tem, ele passa para mim uma linha de cumieira. A impressão que dá essa imagem... Ah, não, aqui é um carreador. É um carreador interno do empreendimento. Não tem... A topografia é plana? Aqui é exatamente plana. Onde você tem, inclusive, que a nossa análise detectou topo de morro, é aqui. Não, eu estou perguntando se é topo de morro, tá, tecnicamente. Estou perguntando se é plano. Aqui está em local onde é possível. A única coisa que você tem aqui, que a imagem do Google não deixa claro, mais ou menos nessa região aqui, você tem uma região de afloramento rochoso, que inclusive foi excluído da área de lotes, para não comprometer essa estabilidade. E essa parte mais escura não é vegetação? É tudo pasto. E lá o outro, que é mais claro, não é pasto? Aqui também. Não. De novo, tem uma linha que parece uma cumieira. Você me disse que não é. Tá, aqui é um carregador. Isso, do lado de lá o que que é? Por que que a coloração é diferente? É. Tá. Bom, por que que a coloração é todo estágio, é tudo pasto, tudo de cor diferente. Exatamente. A imagem é, você tem a imagem aérea de novo, aquela imagem aérea que você colocou? Acho que aqui você consegue ter, se não a leva inteira, esse aqui é exatamente aquele fragmento em estágio médio que eu falei para vocês, que estava já verbado na matrícula e foi preservado. Aqui é a parte que foi a troca da reserva, que foi para o outro lado. E aqui é a parte do Figueira 1. É que essa imagem está invertida, onde você estava com aquela impressão de que não era pasto, exatamente aqui, ó, aqui é aquele outro lado. É que a imagem está exatamente 180 graus do outro. Lamentavelmente, eu não consigo ver essa imagem. Para quem não tem a... Lamentavelmente. Eu concordo com você. Tá. Aquele fragmento de estágio médio está aqui. Aquela imagem estava exatamente 180 graus. Esse aqui é o lago. E aonde você estava falando que tem coloração diferente, mas é tudo estágio pioneiro aqui e aqui, isso com certeza absoluta. E com relação à ETE, ela já está implantada aqui, ó, exatamente nesse ponto aqui que está implantada a ETE, que está atendendo hoje o Figueira Garden 1.
Mais alguma dúvida, conselheiro Fernando? Sim, eu queria ver a mapa da ocupação do terreno que não apareceu. É. Vocês desculpem a gente não ter traduzido isso na projeção, mas tem aqui a implantação, ela pode ser apresentada. Então vamos passar, enquanto isso, a palavra à próxima conselheira, conselheira Helena. Eu queria voltar a uma questão que foi levantada inicialmente pelo Rodrigo e depois foi a Cristina e a própria Fernanda falaram, que é com relação ao percentual de impermeabilização. Né? Aqui no parecer é dito que o índice de impermeabilização seria de 55%. Quando a gente olha naquele quadro e a gente soma metade da área dos lotes mais a área institucional, a gente chega a um número de 33%, que seria o máximo de impermeabilização, e não 55%. Então, eu fiquei um pouco com dúvida com relação a isso. Ainda com relação a essa questão de impermeabilização, eu queria que ficasse claro se toda a água de chuva que cai nesse empreendimento fica retida para ser infiltrada aí, ou se ela vai causar algum tipo de enchente para baixo disso. E a outra observação que eu queria fazer já é uma sugestão para um eventual momento de votação, que é de a gente aumentar o prazo que está previsto aqui para monitoramento da vegetação e restauração da reserva legal e das APPs para, no mínimo, 5 anos, mas seria desejável que esse tempo fosse de 10 anos, porque a gente tem que monitorar a restauração de processos ecológicos na área. Isso não acontece em 3 anos, especialmente numa área recoberta por capim. Então, no momento da deliberação, minha proposta seria a gente ampliar esse prazo. E agora, se você pudesse esclarecer se o sistema de drenagem proposto aí, ou de drenagem, de manejo da água, segura toda a água aí, eu ficaria interessada na tua resposta. Bom dia a todos. Eu sou o geólogo que participou do diagnóstico desse projeto, né, em 2007. Com relação à impermeabilização, acho que está tendo algumas dúvidas, mas é exatamente isso. 27% dos lotes, isso se considerarmos os lotes totalmente concretados, o que não, obviamente não vai acontecer. Como já disse o André... Oi? 50% pode ser ocupado. Os outros 50%, é lógico que podem ter lajes de concreto, mas... a maioria das pessoas deixam áreas permeáveis. Além do que, né, a ocupação, é bom a gente ter em mente que a ocupação desse empreendimento tem um horizonte de 10 anos. Tá? Com relação ao resto de áreas impermeáveis, 27 mais 16, né, que é o sistema viário, dá cerca de 43. 43, mais áreas impermeáveis, áreas de lazer, uma parte das áreas institucionais. Acho que o quadro não ficou muito claro, mas em torno de 50% a 55%. Isso na pior hipótese possível, que não vai acontecer, porque só, como já disse o André, dos 27%, né, relativo aos lotes, metade só que pode ser efetivamente ocupado por áreas edificadas, né, de acordo com a legislação dos municípios. Né. Com relação à inundação, né, os aspectos de inundação, tem um estudo que foi aprovado pelo DAE, né, para a primeira fase, que ele vai ser estendido para a segunda fase. A cota, se não me engano, é em torno de 782, né, cota máxima de inundação. Estão previstas já, para a primeira fase, já estão atuando, bacias de retenção. E para a segunda fase vão ser elaboradas, né, de acordo com critérios técnicos, com cálculos matemáticos, estudos hidrológicos, novas bacias para garantir que não haja inundação acima da cota e não existam lotes nessa cota de inundação. Não tem nenhuma mágica que vai ser feita. As bacias de retenção e de regularização hídrica são baseadas em cálculos hidrológicos, simplesmente isso. Só que isso é tudo bem, muito bem explicado no EIA-RIMA, e talvez, eu não sei se os conselheiros tiverem acesso só ao parecer técnico, que ele é sintetizado, talvez daí tanta confusão que está acontecendo. Agora, a gente, infelizmente, só trouxe um mapa, né, impresso com os lotes, com a localização dos futuros lotes.
E a gente não colocou em planta, em meio digital, porque era uma apresentação sucinta, mas foi uma falha nossa. Palavra, conselheiro Paulo Nogueira Neto. Pois não. Eu queria salientar a importância da gente ter sempre um meio ecológico equilibrado, como é um direito do cidadão perante dos cidadãos, perante a Constituição brasileira. Então, nesse sentido, do ecologicamente equilibrado, é necessário, eu gostaria, escolher na área que vai ser reflorestada, não somente escolha de plantas paisagisticamente bonitas, mas principalmente colocar lá plantas que podem alimentar a fauna, porque isso é extremamente importante. Por exemplo, nós todos sabemos, as embaúvas, por exemplo, as cecrópias, são plantas muito comuns que vão bem em um grande tipo de solos e que são extremamente importantes para muitas aves. Quero também dizer, como é um assunto da minha especialidade pessoal, como professor, é que também as abelhas indígenas merecem uma certa prioridade, digamos assim, porque elas podem ser muito úteis em termos de polinização das plantas, enfim, da manutenção da floresta que vai ser criada, não é? Além dessa que já vai ser mantida, que já existe, e que também pode ser enriquecida com plantas atraentes para a fauna. Muito obrigado. Palavra à conselheira Ana Cristina. Eu queria esclarecer algumas coisas, né? Esse, na verdade, está aqui desde 2007. Isso é um problema. Isso é um problema do empreendedor, isso é um problema nosso, né? Porque por conta da demanda, alguns estudos, não é porque é melhor nem pior, mas acabaram ficando mais para trás. E a gente tentou fazer ultimamente uma reformulação, teve uma contratação grande de gente nova, então a gente está tentando agora, finalmente, dar conta desses estudos. O parecer técnico foi feito com base em toda a documentação que está no EIA. De fato, todas as perguntas que vocês fizeram, de alguma forma, estão documentadas no EIA, e foi por isso que foi elaborado um parecer encaminhando para que os conselheiros pudessem deliberar sobre a viabilidade ambiental do empreendimento ou não. O que me parece, de fato, é que a apresentação que deveria ajudar aos conselheiros a visualizar melhor, até porque ninguém aqui tem tempo de ler a rima, de ler um processo de não sei quantos volumes, só o parecer não foi suficiente, até porque também é um parecer muito objetivo, ele é um parecer, né? A gente, inclusive, na verdade, tem enxugado bastante os pareceres para não ficar aquelas bíblias de 300 páginas, mas eu acho que faltou na apresentação uma questão visual. As pessoas precisam entender onde é que está o loteamento, onde é que está a vegetação, onde é que vai afetar. Eu acho que isso é que, de fato, está prejudicando mais a análise. Então, o que eu digo para vocês é que as questões técnicas estão abordadas, né? Então, o que a gente pode aportar são algumas exigências adicionais, né? De fato, não há vegetação. Eu circulei aí uma planta, uma foto aérea, uma imagem de satélite, mostrei para a Fernanda, que não estava conseguindo ver, de fato, não estava, também não estou nessa imagem aí, mas tem no processo e tem nos estudos que foram solicitados, inclusive complementações, etc., figuras, imagens e dados de vistoria. Então, tudo isso foi, de fato, analisado com rigor. O que eu acho é que, como o nosso parecer é muito objetivo e sucinto, a apresentação deveria dar um suporte visual melhor para que os conselheiros pudessem opinar. Então, enfim, eu concordo com vocês. Agora, de fato, o que eu acho importante ter em mente é que essas questões que estão tratadas no parecer, de fato, estão equacionadas técnica e legalmente no âmbito do processo e do EIA. Acho que isso aqui vale a pena colocar. A palavra à conselheira Rosa. Bom dia a todos. Eu me senti contemplada aí por vários questionamentos, os conselheiros que antecederam, mas, de fato, a apresentação deficiente bastante, né, de informações deixa
nós que vamos deliberar a respeito, com dúvidas, né, de várias questões que foram colocadas aqui. É uma outra questão também, e eu sempre me baseio nela para a gente analisar a apresentação, o projeto, são as audiências públicas. E eu estive verificando aqui que a audiência pública foi quase singular, né, só com a pessoa do empreendedor. Tiveram aqui presente o secretário de meio ambiente, o empreendedor, o representante da consultoria, enfim. Quer dizer, a gente tem menos elementos ainda para analisar e, de fato, as apresentações e os questionamentos da audiência pública, elas nos dão bastante subsídio para quem está aqui, né, de gabinete só analisando papéis analisar. Então, nesse sentido, eu me sinto desconfortável para deliberar acerca desse empreendimento e o encaminhamento que eu faço é para que se faça uma nova apresentação desse projeto aqui na plenária. Queria, então, receber aqui o pedido da conselheira Rosa, na verdade, como pedido de vista do processo, certo? Que eu acho que é o regimentalmente adequado ao pedido da conselheira. Vamos então votar o pedido de vista da conselheira Rosa, se assim ela desejar, porque eu acho que é o mais adequado em relação a esse pedido de uma nova apresentação. Alguém deseja encaminhar contra o pedido de vista? Os conselheiros que forem favoráveis à vista, se manifestem. Se os que forem contrários à vista, se manifestem. Conselheiros que desejam registrar abstenção, se manifestem. Só verificar se atingimos o quórum. Então, com 23 votos favoráveis e um contrário, fica aprovado o pedido de vista da conselheira Rosa. Vamos passar, então, ao próximo item da pauta. Item número 3, representações contra conselheiro. A palavra, conselheiro Daniel. Senhor presidente, senhores conselheiros, demais pessoas aqui presentes, são três representações contra o então conselheiro Carlos Alberto Bocuí. Eu fui o relator desses três processos no âmbito da Comissão Temática Processante de Normatização. Eu vou pular aqui o relatório e vou ler apenas a fundamentação do voto, que é muito sucinta. E aí, se algum conselheiro tiver alguma dúvida ou quiser saber a parte fática dessas representações, eu estou aqui à disposição para esclarecer. Eu vou ler a fundamentação de apenas um dos votos, porque nos três casos a fundamentação é a mesma, porque é a mesma situação fática, né? São três representações contra a atuação deste conselheiro à época, então a fundamentação é a mesma. Então, eu coloco que, em relação às questões da suspeição, do impedimento e da exclusão, existe uma carência superveniente por falta de interesse de agir, tendo-se em vista o fato do conselheiro Carlos Alberto Haller Bocuí não mais integrar o quadro do CONSEMA, conforme decreto de 16/9/2010, publicado no Diário Oficial do Estado de São Paulo. Quanto ao pedido de apuração dos fatos narrados na representação e eventual aplicação da penalidade administrativa correspondente, dá-se pela sua improcedência, em consonância ao que foi estabelecido no parecer da consultoria jurídica da Secretaria do Meio Ambiente número 373/2007, que está acostado às folhas 45 e 54,
que entendeu pela sua inaplicabilidade ao caso em exame. De fato, as disposições da Lei 10.261 de 68 são aplicáveis apenas a funcionários públicos, ou seja, a pessoa legalmente investida em cargo público, situação que não configurada na atuação como membro do CONSEMA. Em relação à improbidade administrativa, melhor sorte não assiste a autora da representação, diante da inexistência de provas que indiquem excessos, desvios de função ou obtenção de vantagens ilícitas do representado. Então, a deliberação da comissão temática, e eu acho que é a mesma proposta aqui ao plenário, é do arquivamento dessas três representações. Em discussão? Com a palavra, o conselheiro Simão. Eu acho que está correta a questão, mas eu queria, presidente, aproveitar esse momento que nós estamos falando, que na abertura dessa sessão, eu fui pego de surpresa com a colocação da conselheira Helena, que eu não sou da comissão, com relação ao Ministério Público de Ribeirão Preto, se não me engano, ter mandado uma... convocar, é isso, conselheira Helena? Eu queria me esclarecer melhor. E você poderia dizer para quê, conselheira Helena, por favor? É uma notificação convocando os membros da comissão para participarem de uma audiência sobre um inquérito que trata do plano de manejo da Estação Ecológica de Jataí. Tá, então, eu acho que não teve nenhum comentário aqui, mas no meu entender isso é de uma gravidade tamanha que nós temos que, o Conselho não pode deixar isso passar sem uma discussão mais séria, certo? Ou seja, a representante do Ministério Público aqui colocou muito bem, a ação do Ministério Público aqui é uma e o promotor que toma essa atitude, certo? Então nós temos que tratar do promotor, vamos deixar isso bem claro. Eu acho que quando se fala que o promotor tem legalidade para isso, como a representante do Ministério Público disse aqui, nós temos que dividir muito bem a linha divisória entre a legalidade e a legitimidade. Se ele tem legalidade, e lembrar que legalidade é um negócio perigoso, porque aqueles que aplicaram o AI-5 no país e exerciam essa atitude também acharam que estava dentro da lei, certo? Então, a legitimidade que nós temos aqui nesse Conselho, eleito democraticamente pelo povo, o Poder Executivo e Legislativo, tem que ter um mínimo de respeito. E eu acho que nesse momento foi desrespeitado. O que eu entendi é o seguinte: chamou os conselheiros para ouvir a opinião deles sobre o voto deles, que eles nem votaram, eles não cometeram nenhum crime. Eles foram lá para emitir a opinião deles. Eles foram convocados, certo, a emitir a opinião deles. Que seria de bom tom o promotor vir aqui pedir ao conselho a decisão, aí sim, a decisão dessa comissão, analisar, ver, e assim que tiver, chamá-los para depor enquanto... eu acho que o conselho, é isso que eu queria discutir aqui, que eu não sei. Então, cada um aqui, nós vamos à mercê disso daí. Olha, o meu empreendimento não vai ser votado. Eu vou no Ministério Público, acho uma saída para o Ministério Público entrar, e antes de votar o empreendimento, nós paramos a votação. Como aconteceu já nessa casa, de todos nós servindo numa manhã aqui para votar a questão da siderúrgica, o canal da siderúrgica de Cubatão, e tinha uma decisão de uma juíza, uma liminar, falou assim: ó, vocês não vão votar isso. Então, por que esse conselho existe? Eu acho que a questão de normatização dessas comissões tem que decidir isso também, certo? Por que existe esse conselho? Se eu vou de uma comissão para discutir e estou sujeito a ter que depor, eu entendo isso com todo respeito. Eu acho que não foi isso que o promotor tentou fazer. Mas, aos olhos de quem vê, parece que isso é uma intimidação, parece que isso é um terrorismo contra as pessoas que vão votar, porque elas não votaram. Se ele talvez até, que eu acho errado também, tivesse convocado com o voto que a pessoa deu para ir depor lá, é uma coisa, que eu acho que voto, declaração de voto se faz aqui, certo? Mas antes de votar, se abre um inquérito e convoca uma pessoa a ir depor nesse inquérito, certo? Eu tenho medo. Eu tenho medo, sinceramente, certo? Então, eu gostaria que esse conselho, eu acho que esse conselho tem que tomar alguma atitude, senão isso vai virar praxe.
palavra à conselheira Cristina. Só gostaria de, mais uma vez, conselheira Simão, já explicar a diferença entre essa participação do Ministério Público aqui, que, na verdade, é uma questão propositiva de participação das políticas públicas, ou seja, uma questão que se debate dentro da Comissão de Biodiversidade, certo? Que é em relação à questão do plano de manejo. Tomando ciência das questões específicas, como, por exemplo, da questão do loteamento, como, por exemplo, a questão lá específica do plano de manejo, o Ministério Público tem, considerando o novo perfil constitucional a partir de 1988, né, um perfil realmente atuante na defesa na tutela dos interesses difusos, dos interesses coletivos, ele tem a obrigatoriedade, inclusive, né, de tomar a iniciativa de instaurar o inquérito civil para apuração do caso. E, na verdade, eu recebi mas não se trata de notificação, não se trata de convocação, na verdade, é uma cientificação para a participação da audiência pública. Né? Então, o que eu recebi foi uma cientificação para participação da audiência pública. É uma audiência pública que o Ministério Público faz para discutir essas questões especificamente que estão aqui no âmbito do Conselho, da Comissão de Biodiversidade. Só um minutinho. Eu só gostaria de deixar claro que tanto quanto o senhor, sou conselheira, participo das votações, certo? E estou aqui e também acho que não se trata de nenhuma coerção ou nenhum tipo de ameaça, certo? Que cada um se sentir desses termos ameaçado pode tomar as providências cabíveis. Acho que isso, inclusive, cada órgão tem a sua própria instituição para poder, inclusive, analisar esses casos específicos de abuso. Então, não se trata disso, eu gostaria de dizer isso especificamente, ou seja, que ele tem a legitimidade, inclusive conferida constitucionalmente, para instaurar inquérito civil nesse caso e analisar o caso, porque ele não faz parte do CONSEMA. Quem faz parte do CONSEMA, da comissão, especificamente é a doutora Karina, que é a conselheira que acompanha esse caso. Então, é só para deixar isso claro. Não, eu só queria entender o seguinte, então. Então, é uma audiência pública. O que a Helena colocou é uma convocatória para o inquérito que ele instaurou. Só vou passar aqui ao próximo inscrito, que é o conselheiro Daniel. Depois, conselheira Helena se inscreveu mais uma vez. Bom, sobre essa questão, primeira coisa, doutora Cristina, eu queria deixar aqui consignado alguns conselheiros, como a senhora, como eu, talvez, acho que mais o... Só nós dois? Bom, então só nós dois. O nosso veio um convite. Aos demais conselheiros foi feita uma notificação. Então, foi diferente. O meu convite foi respondido nos seguintes termos. Não pude comparecer porque já tinha o compromisso pré-agendado da reunião ordinária aqui da plenária do CONSEMA. E também sugeri ao promotor de justiça da comarca que ele viesse ao CONSEMA, porque esse caso ele está em discussão nesse conselho. No âmbito da comissão, nós não chegamos a uma conclusão, a matéria é controvertida, o Ministério Público levantou uma série de dúvidas sobre esse plano de manejo. Eu tenho, inclusive, esse material comigo na Procuradoria, me foi entregue isso impresso. E, de acordo com a discussão na comissão, ela foi num sentido onde nós percebemos que não haveria consenso. Então, diante da ausência desse consenso, nós achamos por bem trazer a discussão para o plenário do CONSEMA. Por quê? Porque aqui a representatividade é muito maior. Na comissão, o número é reduzido de conselheiros, e aqui é um número muito maior. Então, nós entendemos que, diante dessa divergência que havia em várias questões, o melhor lugar para se discutir fosse, então, o plenário do CONSEMA. E aí, nesse sentido, eu sugeri ao promotor de justiça que ele viesse ao plenário, quando esse assunto for pautado, para enriquecer a discussão, trazer todas as preocupações que cabem a ele, com certeza, como promotor natural,
é lícito e é legítimo que ele tenha essas preocupações, mas que não teria sentido ele deslocar essa discussão do plenário do Concema para a comarca. Inclusive com prejuízo muito grande aos representantes do Estado e também aos demais representantes que não têm qualquer tipo de verba de representação para estar aqui no Concema. Então, quer dizer, todo o deslocamento desses conselheiros até a comarca de São Simão, que não é tão próxima da capital, seria com custo do dinheiro público para quem representa o Estado e com custo do particular que não tem nenhum tipo de auxílio para esse exercício. Então, me pareceu muito mais correto e muito mais, digamos, me fugiu a palavra, mas que o promotor viesse ao plenário do Concema, mais razoável, obrigado, me pareceu muito mais razoável que ele viesse ao plenário do Concema e trouxesse todas as suas publicações, inclusive no meu ofício de resposta, eu digo a ele que, além da representação do Ministério Público, ele poderia se fazer valer da palavra de outros conselheiros, que eu tenho certeza que todos nós cederíamos a palavra a ele, para que ele trouxesse as preocupações. Então, é nesse sentido. Agora, outra coisa que eu gostaria de esclarecer ao conselheiro Simão e a todos os conselheiros aqui, representantes tanto do Estado quanto da sociedade civil. O Concema, ele é um órgão dentro aqui da estrutura da Secretaria do Meio Ambiente. E a Procuradoria-Geral do Estado é responsável, então, pela advocacia pública aqui dos órgãos do Estado. A instauração de um inquérito civil, naquele momento, nós teríamos um meio jurídico adequado de barrar a instauração desse inquérito civil. Mas nós optamos, naquele momento, por não tomar essa medida, porque nós achamos que o promotor está no seu direito de instaurar o inquérito civil e nós não entendemos, naquele momento, como uma intimidação, nada. Pareceu-nos que o esclarecimento feito no ofício da PGE seria o suficiente para o promotor, então, entender que seria melhor ele comparecer aqui do que nós irmos lá. Mas eu quero dizer o seguinte, que nós ainda estamos dentro do prazo para tomar uma medida judicial, se for preciso, para tentar, então, no Poder Judiciário, afastar esse inquérito civil. Se for necessário, eu espero que não seja, eu espero que prevaleça o bom senso, tanto de nós como do Ministério Público, e que a discussão desse plano de manejo se dê no local adequado, que é o Concema. Tá bom? Muito obrigado. Eu vou passar a conselheira Helena, que vai falar mais uma vez, mas queria solicitar aos conselheiros que a gente possa se ater ao tema que está sendo discutido, que é a representação contra o conselheiro Bocuí. Esse é o item 3 da pauta e o regimento diz que o conselheiro pode fazer uso da palavra para discutir o tema em questão. Então, por favor, gostaria que a conselheira falasse, mas que fosse a última a desviar do regimento. Obrigado. Tá bom. Queria, em primeiro lugar, registrar que sou favorável à conclusão do relatório da comissão e votarei a favor do arquivamento das representações contra o conselheiro Bocuí. E agora eu queria aproveitar e pedir um esclarecimento ao doutor Daniel, doutora Cristina, se para o Ministério Público instaurar um inquérito, se pressupõe, né, um indício, pelo menos um indício de uma ilegalidade ou não, ou se um inquérito é instaurado sem nenhuma suspeição, sem nenhuma preocupação que tenha havido uma ilegalidade. Porque me parece que instaurar inquéritos assim, aleatoriamente, seria uma coisa sem sentido. E, nesse caso, se o inquérito lá foi instaurado porque haveria um indício de uma ilegalidade, eu gostaria, então, talvez a PGE perguntar ao Ministério Público qual é a ilegalidade, qual foi a ilegalidade. Né? Eu gostaria de saber, até porque, se cometemos alguma ilegalidade, a comissão, acho que a comissão precisa saber disso. É só isso. Mas algum conselheiro deseja discutir o item 3 da pauta? Então, vamos passar para a votação. Os conselheiros que forem favoráveis ao relatório, ao parecer apresentado, se manifestem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze,
Os conselheiros que forem contrários se manifestem. Os conselheiros que desejam registrar abstenção se manifestem. Com 26 votos favoráveis e nenhum contrário, fica aprovado o parecer. Passamos ao item 4 da nossa pauta. Atribuição complementar de competência, ACT processante e normatização. A palavra ao nosso conselheiro executivo, Germano, secretário executivo. No início do conselho, o secretário executivo era conselheiro, depois não foi mais. Foi para rebaixar. Bom, os senhores perceberam, inclusive pelo motivo que é colocado, quando fomos fazer a distribuição das atribuições dadas ao Conselho, as várias comissões, enquanto órgãos auxiliares, todas as distribuições específicas terminaram sendo distribuídas pelas várias comissões específicas. Mas essa atribuição geral de normatizar, de estabelecer normas e medidas destinadas à gestão da qualidade do meio ambiente, sempre entendida como tarefa da comissão de normatização, terminou não ficando lá na nossa listinha. Apesar de, depois de feita o regimento interno, feita a deliberação 11/2010, que tratou das comissões, isso ter vindo ao Conselho, ter sido discutido por todos, nós esquecemos de incluir esse detalhe. Então, é só, se trata de acrescentar lá no item 6 do artigo 3º, que diz que compete às comissões temáticas analisar e preparar matérias a serem apreciadas pelo plenário, acompanhar em seu nome o desenvolvimento de projetos e executar outras tarefas que lhe sejam por esse delegadas, obedecendo às seguintes especificidades. E aí vem cada comissão com aquilo que lhe é específico. Quer sentar lá no item 6 mais esta frase: normas gerais destinadas à gestão da qualidade ambiental, como sendo também uma atribuição da comissão analisar e auxiliar, né? Estamos apenas, então, adequando a deliberação com o SEMA ao que diz já o nosso regimento interno. Algum conselheiro deseja discutir o tema? Porque aqui estamos encerrando a discussão e passando à votação. Os conselheiros que forem favoráveis à deliberação proposta, que se manifestem. Conselheiros... Conselheiros que forem contrários se manifestem. Conselheiros que desejam registrar abstenção se manifestem. Então, com apenas uma abstenção, fica aprovada a proposta de deliberação. Antes de dar por encerrados os trabalhos, quero aproveitar esse momento para que a gente possa encerrar a discussão sobre convocação ou não do Ministério Público. Conselheira Cristina Gu. Queria fazer uso da palavra. Eu só queria deixar claro o seguinte: a gente tem diversos instrumentos. Então, é para análise de fato, para análise de... Na verdade, não pressupõe uma qualquer que seja uma ilegalidade, né? Então, a gente tem diversos instrumentos, que é, por exemplo, o inquérito civil, que é o procedimento preparatório de inquérito civil. Então, se a gente não tem ainda um nome da pessoa, um fato, a gente instaura um procedimento preparatório, que pode ser arquivado ou pode ser transformado em inquérito civil. E a gente instaura o inquérito civil para análise, para apuração de um fato específico, para que possa, eventualmente, ou ser arquivado ou, eventualmente, ser proposta uma ação civil pública, se não for possível a formalização de TAC. Então, não pressupõe necessariamente uma ilegalidade. Você pode investigar um determinado fato que você quer realmente saber do que se trata. Então, eu reformulo pedindo à PGE que pergunte qual foi o fato que motivou a instauração do inquérito civil. Não quando, necessariamente eu não sei se ou, talvez o que possa a portaria, na portaria de instauração do inquérito civil, que acho que talvez não tenha não tenha acompanhado. Não, eu recebi só uma notificação. Com certeza essa portaria vai ser ou já foi encaminhada, porque a gente cientifica através dessas portarias aquele que foi ou seria, entre aspas, o investigado, o Estado. Acho que nós poderíamos oficiar que o próprio Consema oficiar lá o promotor de justiça para ele mandar uma cópia da portaria de instauração. Palavra ao conselheiro Simão. Eu queria pedir um esclarecimento para o procurador Daniel. Primeiro, cumprimentaram pelas atitudes que você tomou, que eu achei correta. E agora é o seguinte, o que aconteceu?
a comissão está discutindo uma coisa, e achei correto, porque é o seguinte, aqui que se vota. Então, na hora que viesse para cá e fosse votar, daí talvez seria pertinente uma intervenção do Ministério Público lá, do promotor, para distinguir bem a questão do Ministério Público promotor, com relação à votação e à decisão, que foi uma decisão criminosa do Consema, por exemplo. Certo? Agora, eu acho que nós temos que ter a tranquilidade, o presidente, é isso que esse apelo que eu queria fazer, para que a gente delimitasse essas questões. Nós temos que ter a tranquilidade, pelo menos opinar aqui dentro, sob o tacão da democracia, certo? E da liberdade de expressão. Né? Eu acho que nós temos que ter essa possibilidade. E se nós estivermos numa comissão discutindo um assunto e formos convocados para um inquérito para prestar depoimento, eu acho que a coisa fica ruim, certo? Então, eu acho que precisava, por causa que, já que é normatização, as normas nossas aqui, nós temos que definir muito bem isso. Porque, por sinal, eu gostaria de dizer que todas importantíssimas audiências públicas que eu participei, nunca eu vi a presença de um promotor. Nunca um promotor foi lá para discutir esses assuntos. Então é um absurdo um promotor não ir junto à sociedade discutir questões relevantes ao meio ambiente e depois ficar convocando pessoas que estão discutindo isso com seriedade. Eu acho que antes tem que se discutir com seriedade e depois incriminar. Certo? Então é essa a questão. Eu acho que nós temos que tomar atitude para que isso não aconteça mais, que essa pare e que isso não aconteça mais. Eu não fui convocado, sei lá, mas eu quero dizer que eu estou solidário aos companheiros que um oficial de justiça bateu na porta da casa dele para entregar uma convocatória. Só explicar. Passar a palavra com a Cristina, pedir aos conselheiros que aguardem, que como houve uma solicitação de um ofício, nós vamos votar essa solicitação apresentada pelo conselheiro Daniel. Não, só para explicar o seguinte, que na verdade o inquérito, ele não vai fazer inquérito o inquérito civil não foi instaurado contra essa deliberação ou para, de qualquer forma, coagir qualquer tipo de deliberação. Só queria deixar bem claro que esse inquérito civil ele pode ser instaurado em qualquer dos momentos, quaisquer dos momentos. Aliás, dentre as metas do Procurador-Geral de Justiça estabelecidas para o GAEMA está justamente o acompanhamento desses estudos, por exemplo, de impacto ambiental, desses estudos que seja de plano de manejo, justamente para tentar fomentar uma atuação anterior, antecipada do Ministério Público nesses casos. Ou seja, que a gente possa, de repente, chegar a um entendimento antes de, eventualmente, aquela questão que estiver terminada. Então, eu gostaria só de deixar claro isso, que não se trata de nenhum tipo de coerção, que para o que o Ministério Público atue, seja na audiência pública, seja através de qualquer outro ato, ele precisa ter um inquérito civil instaurado. Qualquer que seja o ato dele fora do inquérito civil, aí sim pode configurar algum outro ato, algum tipo de ilegalidade. Ou seja, ele precisa ter um instrumento formal, que é o inquérito civil, para poder atuar, seja através do acompanhamento das audiências públicas, que, aliás, é uma forma, essa de atuar que o senhor mencionou, que a gente prefere, para que a gente possa ter uma análise isenta daquela situação, para que a gente possa, de fato, conhecer todos os meandros, seja daquela determinada questão. Então, realmente, eu gostaria de deixar claro que, através do inquérito civil, é que a gente pode tomar qualquer tipo de medida no determinado caso específico. Vamos, então, em primeiro lugar, votar a inclusão do ofício na nossa ordem do dia. Certo? O conselheiro Daniel quer fazer algum esclarecimento? Então, todos. Então, vamos votar a inclusão do ofício na nossa ordem do dia. Os conselheiros que forem favoráveis à inclusão, se manifestem. Conselheiros que forem contrários à inclusão, que se manifestem. Conselheiros que desejam registrar a abstenção, se manifestem. Então, fica aprovado a inclusão
na nossa ordem do dia. Então passamos ao item 5, que é o ofício endereçado ao promotor de Ribeirão Preto. Isso. Em discussão, o ofício. Algum conselho deseja discutir? Não havendo oradores inscritos, passamos à votação. Os conselhos que forem favoráveis ao ofício se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Conselhos que forem contrários ao ofício se manifestem. 0. Conselhos que desejam registrar a abstenção se manifestem. Só para declarar o voto, para dizer que o promotor, para em homenagem ao promotor natural, a independência funcional do promotor. Então fica aprovado o envio de ofício ao promotor. Perfeito. Então. E o conselheiro Daniel, inclusive, que redigisse esse ofício. Bom, nada mais havendo a tratar, está encerrada a presente reunião. Muito obrigado.